Você pode visualizar alguém? Não pode. Ah, mas eu quero! Então faz o que tu quiser. Por que que eu falo isso? Porque é engraçado, gente, como as mulheres, principalmente, têm vontade de esmagar vocês. O homem não contesta, tá bom, não é pra imaginar essa mulher, eu não vou mais imaginar. Mas a mulher fica. Não, mas eu quero porque quero. Então faz, problema é teu. Problema é teu. Vamos lá pra resposta. Por que que não pode? Ou se você quiser, pode, problema é teu. Se você quiser criar mais problema pra tua vida, problema é teu, porque não adianta eu falar. Por que que não pode? Porque não é ele que você quer. É o que você quer sentir com ele. O que você quer? O que você quer? Ah, eu quero um companheiro. Nossa, eu quero esse João aqui, porque eu conheço ele, porque ele é um cara legal. E eu quero me sentir um companheiro. Ela teria encontrado o Felipe? Nunca, porque o Felipe não tem a cara do João da Silva. Fez sentido? Fez sentido? Então, o que você quer viver? O que você quer sentir? Calma que eu vou dizer em que momento que você pode pensar, tá? O que você quer sentir? Eu vou por essa resposta bem mais básica, tá? O que que você tem que entender? O que você quer sentir? Quem magnetiza? O sentimento. Então, o que que você quer sentir? O que que você quer viver? Eu quero, ó, imagina a Elaine. Eu quero viver um relacionamento com honestidade. Com respeito, com companheirismo. Aí eu fico lá, imaginando o traste da Silva. Porque é ele que eu quero. Porque é ele que eu quero. Aí eu fico lá, imaginando o traste. Ai, amada, honesta. Fez sentido? Quem disse que esse traste? Quem disse que esse traste, que a gente está simbolizando o traste, é aquilo que você fica pensando, talvez ele seja a pessoa mais honesta do mundo, mas você vai entender, é só pra dar um nome para ele. Então, você fica lá imaginando o traste, mas você quer sentir o quê? Honestidade. Companheirismo. Alguém que ame teus filhos. Alguém que te ajude no teu trabalho. Alguém que seja um trabalhador. Alguém que tenha sonhos, que possa crescer junto com você, mas imaginando todos esses sentimentos com o rosto do traste. E aí o universo tem um arquétipo, tem uma imagem. E aí, o que que vai acontecer? Você pode, sim, atrair o traste. E o que vai acontecer com a tua vida? A mesma história. Porque quem disse que o traste é a pessoa que vai te trazer honestidade, companheirismo, segurança? Não, mas eu quero ele. Não, você não quer ele. Você quer ser feliz. Quem que é ele é o ego. E às vezes você quer apenas se vingar para dar o troco. 90% das vezes é a mulher que foi traída e ela tem que dar o troco para sair por cima. Quem quer sair por cima? O ego. Aí você quer, porque quer. Você quer ser feliz, ponto final. Você quer ser feliz, você quer ser amada, você quer ser respeitada. Você quer ser amada, desejada, respeitada. Respeitada. Para algumas pessoas que estão ouvindo, já fez sentido o que eu tô falando. Então, gente, a partir do momento que você imagina determinada pessoa, você está colapsando aquilo. E quem disse que essa pessoa vai te proporcionar essa honestidade, essa segurança, esse companheirismo que você quer? Então, o foco está no sentimento e não na pessoa. E olha só que incrível. Se essa pessoa que você encasquetou, se essa pessoa for honesta, te amar, te trazer confiança, segurança, que é tudo aquilo que você quer viver, ela vem por osmose, por ressonância vibracional igual. E se ela não vir, ótimo, você não perdeu nada. Ótimo, você não perdeu nada. Fez sentido? Mas é muito engraçado como algumas pessoas são muito idiotas. Porque é o mínimo que eu posso falar de algumas pessoas. Por mais que eu esteja dizendo isso, não, mas eu quero porque quero porque quero. Então faz o que você quiser, porque você quer sofrer, porque você quer ser traída, porque você quer ser enganada, porque você quer continuar se enganando, porque talvez alguma coisa dentro de você se alimenta disso.
Talvez o fato de você não se amar, não se respeitar, não se dar um pingo de valor, não ter um pingo de vergonha na cara. É isso. Talvez com essas palavras algumas pessoas vão entender onde eu quero chegar. Porque talvez nosso suporte esteja cheio de sem noção, encasquetando. Não, mas a Elaine falou, mas eu quero! Eu quero! Ele me traiu 500 vezes! Eu peguei ele na cama com uma amiga minha, mas eu quero ele! É o teu ego que quer se vingar. Porque a tua centelha divina quer ser feliz. A tua centelha divina quer paz. A tua centelha divina quer ser amada pela primeira vez na vida, quer ser respeitada pela primeira vez na vida. Mas o teu ego e o teu sentimento de vingança, o teu sentimento de prepotência, te mantém cega na dor que alimenta algo dentro de você. Ponto. É isso. Em que momento você pode visualizar alguém? Quando as duas pessoas exerceram os seus livre-arbítrios. Eu sou treinadora mental. Alguma vez na vida, enquanto eu estava solteira, eu imaginei o rosto de alguém que eu quisesse ficar? Nunca. Nunca. Porque eu sei as consequências disso. Essa pessoa até pode vir e acredito com que viria. Porque eu estou visualizando, é igual o carro, é igual o BMW. E provocaria o que em mim? Talvez ela fosse uma pessoa que iria me roubar, me trair, me enganar. Mas é ela que eu queria, agora te vira, leva pra casa. Fez sentido? Porque não era o rostinho bonitinho, era aquilo que eu queria sentir, era aquilo que eu queria viver. Então, claramente eu entendia, se essa pessoa responde ao sentimento do que eu quero viver, ela vem igual. Então, quando eu fechava meus olhos, eu visualizava o amor que eu queria viver, o companheirismo que eu queria sentir, o amor pela família, pelos meus filhos. Meus filhos sempre estiveram em primeiro lugar. Quando eu conheci alguém, eu poderia gostar de alguém. Mas se essa pessoa não amasse os meus filhos, para mim não servia. Não importava o que sentia por mim. Não importava quem era. Meus filhos estão em primeiro lugar. Por que eu consigo tomar essa decisão? Porque está claro aquilo que eu quero. Eu quero alguém que ame os meus filhos. Assim como me ama. Eu encontrei pessoas que me amavam mais do que qualquer outra coisa sobre o céu e a terra. Mas não amavam os meus filhos. A mim não serve. A mim não serviria. Aí algumas pessoas me diziam: ai, mas tu tem que dar um tempo para essa pessoa gostar dos seus filhos. Uma mãe sabe quando não precisa fazer isso. É ou não é? Porque eles estão em primeiro lugar. Mas isso você vai sentir quando você tiver certeza daquilo que você quer.